Acabei de chegar do supermercado e fui só fazer umas compras de reposição, só para repor mesmo o que estava faltando, gente. Eu não tinha mais leite, açúcar, eu tenho só um pouquinho, não tenho mais fermento, não tenho mais creme de leite, café também não. Então, assim, eu comprei só o que estava precisando. Olha só meu armário como tá. Eu ainda tenho bastante coisa aqui no meu armário, até coisas de biscoito eu tenho. Eu comprei esse café hoje, porque não tinha mais café hoje. Aqui é pasta de amendoim, chocolate, torrada, pão que eu comprei na padaria. Ainda tem muito cappuccino, leite não tem mais, por isso que eu comprei. E ainda tem um pacote de bolacha dessa Mamma Mia. Ah, ainda tem uma bolacha aqui, ó. E pra cá, pra comida, comida mesmo, ainda tem bastante comida. Tem purê, que eu coloco o purê aqui. E ainda tem aqui purê, tem chocolatado, tem vitamilho, no caso cuscuz, né? Tem uma barra de chocolate aqui para eu derreter, para colocar no bolo. Tem essa farinha de trigo e ainda tem uma Dona Benta fechada. Açúcar só tenho esse. Aí tem o chocolate. Aqui eu tenho as coisas abertas. É batata palha, tem o macarrão, soja. Ainda tem uma massa dessa para fazer bolo. Tenho um cuscuz, uma massa dessa de vitamina, um flocão. Ainda tem um macarrão fechado de parafuso e tem um arroz também. Arroz branco. Aqui eu tenho o macarrão aberto. Tenho dois molhos de tomate. Massinha de pão. Massa não, gente. Fermento de pão. Tem miojo, tem aveia, biscoito, cremogema. Então, assim, lá atrás tem doce, milho, leite condensado e maionese. Então, vocês podem ver, tem bastante coisa. Não vou fazer supermercado agora. Sim, e os vidros ainda tem, ó. E eu vou repondo quando tem feijão, arroz integral, macarrão parafuso. Aqui tem biscoitos. Todos esses biscoitos estão bons, porque aqui é dois tipos. Tem o feijão, macarrão e tem um pacote de arroz que eu abri esse pacote de arroz aqui, tá? Então, aqui ainda tem banana, batata doce. Então, vamos ver aqui o que eu comprei. Eu comprei esse pão de queijo, 1 quilo de pão de queijo. Esse é econômico, ele não é dos melhores, mas ele é bom, tá, gente? Não é dos melhores. Um café pilão. Eu vou dar uma mudada nas minhas compras. Eu vou comprar outras coisas, outros produtos de outras marcas, tá bom, gente? Pra eu ir provando e vocês saberem se é bom ou não. Claro que é minha opinião, né? Porque eu sempre compro as mesmas marcas e não é legal. Para quem assiste meus vídeos, são um dos vídeos mais vistos no canal, são vídeos de comprinha de supermercado. Então, acho importante mudar a marca, né? Para vocês verem se é boa ou não. Esse café pilão é muito bom. Aqui a gente conserva aroma, ok. Aqui a gente toma pouco café, mas sempre minha irmã vem para cá e gosta de café. É bom sempre ter. Esse creme de leite, ele é bom, CCGL, ele é ótimo, gente, muito bom. E ele tava R$2,19. Comprei uma bisteca suína, tava R$5,35 essa, tava R$ 7 o quilo. Essa bisteca é boa, pode fazer fritinha, pode fazer no molho de barbecue, pode fazer inteira. Eu nunca comprei esse frango aqui. É 1 quilo de frango, assa fácil e ele já vem temperado. Vocês temperam quando vem assim? Porque eu sempre compro no frigorífico, gente. Ah, eu não sei, né? Leite camponesa, porque era o mais barato que tinha. Os outros estavam tudo assim, mais de R$ 5. E eu ainda acho caro no supermercado, porque eu compro de três e pouco, e já tava R$ 4,19. Um açúcar demerara, que eu vou fazer bolo, e ele só tem açúcar. Eu trouxe quatro cenouras, porque eu vou fazer o bolo de cenoura, e fermento. Então, só essas comprinhas, sabe quanto deu, gente? Olha só. R$ 53,92. Olha os preços. Ah, o açúcar 2,19, o fermento 2,79, o leite 4,49 cada, a cenoura 2,25, o café 3,89, o creme de leite 4,58, que tá 2,30 cada, a bisteca 5,35 e a coxinha da asa 13,90 e o pão de queijo 9,99. É coxinha da asa. Eu pensei que era coxa, gente. Vi agora a coxinha da asa. Não, mas não tem problema.
Aqui não tem esse problema, não. Aqui tem gente que serve 4 pessoas, mas é 1 quilo, né, gente? Eu não vou assar toda quando eu vou assar só metade.